Olha o campo que foi feito aqui, hein? Olha isso. Saída original toda em inox do lado esquerdo, com ponteira dupla também. E a saída do difusor toda em inox também, com a saída ali do lado direito. Olha isso, olha o capricho. Olha a qualidade do suporte. Olha aí, pesado. Balança nada. Olha aí, pesada. Você tá doido, V8 ainda. Mostrar pra vocês também aqui, ó, a ponteira original. Aqui a saída original, olha aí. Também a ponteira dupla. Ó, fechou, sai aqui, ó. Sai desse lado. Abriu, sai do outro lado. Você tá doido, top demais. Vamos ver como ficou andando agora.